E aí, guerreiros, hoje vamos aprender a lubrificar o ventilador de freezer. Galera, às vezes o ventilador está fazendo um barulho muito alto e com a hélice pesada e não precisa de trocar o ventilador. É somente lubrificar o eixo dele, fazer a limpeza, né, e montar novamente. Para nós desmontar o ventilador, vamos precisar de uma chave 7 mm, uma chave canhão ou uma chave de boca. Quem tiver as duas é melhor ainda para desmontar. Vamos tirar a hélice dele primeiro. Desmontar essa parte de cima, limpar antes de tirar a parte de baixo, para evitar de cair sujeira no dentro do ventilador. Vamos usar esse lubrificante WD-40, é um dos melhores. Mas se vocês não tiver o WD-40, pode usar algum outro antiferrugem ou óleo de máquina. Galera, tem gente que só lubrifica essa parte frontal aqui, ó, e já resolve. O ideal mesmo é desmontar o ventilador. Agora, galera, vamos puxar para trás. Tá vendo aqui, galera? Parece que caiu até um pouco d'água dentro dele. Tirar a parte da frente agora. Isso aqui, ó, galera, essas abraçadeiras, se elas quebrar e entrar no rotor do motor aqui, ele trava ele, beleza? Acaba até queimando. Agora vamos lubrificar o eixo. Vamos secar aqui primeiro. Temos que ir limpando, tirando o excesso. Passando no eixo. Já ir limpando o eixo também. Olha o tanto de sujeira que tá saindo, galera. Agora, guerreiros, vamos montar
a bobina. Aqui a parte de plástico até soltou. Caso for um lugar muito úmido, é bom preencher esse buraco de silicone aqui, beleza, guerreiros? Para não ficar entrando umidade. Só acompanhar a marca, sempre ela tá para cima. Verifica mais um pouco. Agora é só apertar. Conferir se não tá agarrando. Agora vamos limpar a hélice dele. Galera, já lavamos a hélice do freeze. Encaixa essa parte de plástico primeiro. Essa parte que tem esse relevo para cima, que fica para frente, que ela tá virada. Parte do relevo do meu lado. Aqui, guerreiros, na hora de montar, essa arruela é um formato de concha. Essa parte funda fica para baixo, a parte alta para cima, porque na hora que a gente apertar o parafuso, ela tem que amassar a arruela para dar pressão o parafuso não afrouxar. Tem que ter atenção na hora de colocar a arruela, por isso que essa arruela ela é tipo uma arruela de pressão para o parafuso não afrouxar. Isso aí, guerreiros, ó, ficou mais leve. Agora é só montar no freezer, beleza? Dá dica pros amigos aí. Até o próximo vídeo.